Tudo, eu tava voltando da praia, aquele trânsito, aí passou três pessoas com carrões bonitos, bam, pelo acostamento. Aí, daqui mais lá na frente, os três carros parados, e os policiais, e o pessoal com a mão na cabeça, cada um fala, ué. A gente sabe, quando a gente estuda o trânsito, que acostamento não é para a gente trafegar, é para a gente parar se a gente tem algum problema, não é isso? Mas tem algumas pessoas que acham, não, eu vou, não vou ficar nesse trânsito, acabou. Cada um vive como quer. Agora sim, quem vive na frequência do amor não tem dificuldades em viver os desejos do seu coração. Por quê? Quem vive na frequência do amor tem uma outra visão sobre a vida e já aprendeu, por exemplo, o desapego. Né? Pois a gente sabe que o amor liberta e não aprisiona ninguém. Nessa nova frequência que está acontecendo, é para que a gente viva numa frequência de amor. É para que a gente viva desapegado. Desapegado não significa não ter ambição. Por quê? Desejar ter conforto é natural. Por exemplo, desejar ter uma cadeira gostosa, confortável, um sofá bacana, confortável. É natural. Aliás, não é só natural, é do merecimento de quem trabalha honestamente para adquirir seus bens materiais. Isso faz parte desse planeta. Não, eu quero colocar uma cadeira adequada, estofada, quero ter um sofá, quero ter uma panela boa para fazer a minha comida. Qual o problema? Não. É você ter a consciência que tudo aqui é temporário. Então eu vou usar, mesmo temporariamente, o melhor que eu puder. Né? E outra, viver aqui, tudo é emprestado, do qual nós devemos cuidar com muito zelo e amor, enquanto as coisas estão sob o nosso cuidado, sabendo que amanhã servirá para outra pessoa. Por quê? Porque se eu for apegado, eu já sei que apego é sinônimo de sofrimento. Por quê? Porque eu sei que um dia nós teremos que nos separar, seja de pessoas ou de bens adquiridos. Eu curto tudo que é emprestado, eu aproveito, mas eu não me apego, porque se eu me apegar, eu vou sofrer. Então, nós precisamos começar a aprender a viver um amor desprendido. Porque quando você vive um amor desprendido, já traz consigo a paz e a felicidade, que não foram compradas, mas conquistadas a cada vivência neste planeta escola. Que aqui para nós tem muito a nos ensinar. Então, nós precisamos ficar mais tranquilos, mais serenos, escolher o caminho da brandura, da doçura. Eu não quero ter razão, eu quero ser feliz.